Ricardo, é um presente meu pra ti. Oh, porra, levantasse bem em cima. Me desce um banho, cara. O que você corre em cima dele? Então eu vou tirar uma foto. Ela tá filmando, cara. Pior de tudo que a sequelada tá filmando. O Enem foi cancelado. E Eu eu tô vou bem para no o Maurício, sim. Vai. Você já tem experiência. Vai. Vai tomar. O Enem foi cancelado. E eu vou para o Fla-Flu, caralho.